Olá, seja muito bem-vindo ao canal do Pan Ateliê. Eu sou Pamela Veríssimo e, dando continuidade ao especial de Páscoa, eu trouxe para vocês hoje um tutorial muito especial feito em garrafa de vidro. Se você já gosta desse assunto, gosta de artesanato sustentável e ainda não é inscrito no canal, se inscreva, curta este vídeo, deixe seu comentário. Ou compartilhe também para me ajudar na divulgação. Todos os materiais que eu utilizo eu cito logo no início do vídeo para facilitar para vocês. Espero que vocês gostem e vamos lá conferir o passo a passo. Os materiais que nós vamos utilizar para essa aula são uma garrafa de vidro. Essa daqui eu escolhi uma garrafinha de cerveja long neck. Já fiz a limpeza da garrafa, retirando o rótulo, lavando e passando um paninho com álcool. Rolinhos. Pincéis de cerdas macias. Aqui eu tenho um mais velhinho para utilizar com cola. E dois para fazer a pintura. Um no tamanho 18 e outro no tamanho 16. Pincel de cerdas mais duras para fazer pátina. Pincéis angulares para fazer chanfrado no tamanho 10 e tamanho 12. Um pincel filete ou liner. Pincéis de pituar ou brochinhas. Aqui eu tenho três pincéis de pituar no tamanho 6, 2 e 0. Um paninho. Primer para metais, PET e vidro. Cola gel. Verniz da sua preferência. Fita crepe. Papel para decoupagem. Esse aqui eu fiz o coelhinho, na verdade a coelhinha, e fiz o meu próprio papel. E para adiantar, eu já recortei a imagem que eu vou utilizar, que será essa aqui. Estêncil com tema de Páscoa. Esses daqui eles fazem parte da coleção de mini estêncil da Duna Atelier. Vou deixar o link aqui para vocês na descrição do vídeo. Água. Saquinho plástico. Secador ou um soprador, se necessário. E aqui eu coloquei as tintas num godê, porque eu fiz algumas misturinhas. Então eu vou mostrar dessa forma, porque de repente vocês podem ter essas tintas já envasadas e com diversas marcas. Então aqui, vamos começar pelas tintas, né, normais, sem misturas. Eu tenho cor preta, marrom, um tonzinho de creme, pode ser mineral, não pode ser branco, tem que ser um tonzinho um pouquinho mais amarelado ou perolado. E aqui eu fiz um tonzinho de cinza, um rosa mais escuro, um rosa mais claro, puxado um pouquinho pro coral, para combinar com a imagem da minha coelhinha. Então esses são os materiais que vocês vão precisar e vamos começar o tutorial. Já comecei adiantando um pouco a peça. Nessa garrafa que eu fiz, eu dei duas demãos de primer, aplicando com o pincel e alisando com um rolinho. Dei a primeira demão, esperei a secagem e apliquei a segunda demão. E já passei a fita crepe para dividir a garrafa, porque eu vou utilizar cores diferentes aqui na hora de fazer a pintura. Eu já gravei um vídeo pessoal de como aplicar um primer em garrafa bem detalhado. Vou postar em breve aqui no canal. Porque se eu for ficar passando primer, todo o vídeo vai ficar muito longo.
Então, eu já quis adiantar dessa forma porque o processo é bem simples. Também é interessante vocês terem um pratinho ou uma bandejinha de isopor para na hora da pintura colocar o rolinho ou o pincel para facilitar para vocês. Então, o que que nós vamos fazer agora? Eu vou fazer a pintura dessa parte aqui com essa corzinha, tá? Que é um creme, uma cor um pouco mais clara, mas não é branco. Vou aplicar duas demãos, depois de seco, vou remover as fitas e fazer a inversão, ou seja, eu vou colocar a fita onde estiver pintado para poder fazer a pintura da outra parte. Vou fazendo aqui, vocês vão conferir como é bem simples. Com a garrafa já seca, eu dei aqui três demãos, tá, pessoal? Daquela cor clarinha. Então, eu apliquei aqui e nessa parte da garrafa. Antes de retirar a fita crepe para fazer a troca de posição para pintar com rosa, eu vou fazer uma pátina nessa região com a cor cinza. Então, eu venho com o pincel de cerdas mais duras, né? Dou uma trabalhada aqui na bandejinha. Para tirar um pouco do excesso, para a tinta entrar no pincel, porque aqui nós temos que tomar bastante cuidado para não exagerar. Eu começo sempre pela parte de trás da garrafa e vou fazendo movimentos contínuos e bem suaves. E aqui, pessoal, não tem o certo ou o errado, depende da força da mão de vocês, do efeito que vocês querem dar para a peça. Depois que eu senti que o pincel ele já tá um pouco descarregado da tinta, eu posso pôr um pouquinho de força, mas não muito, tá, gente? Ó, então assim pra mim já tá bacana. E vou fazer agora aqui também. Aqui, como o pincel já tá mais descarregado, eu venho com movimentos mais rápidos. Pronto. Agora eu vou remover as fitas aqui, e se acontecer de vazar um pouquinho pro outro lado, não tem problema, porque nós vamos fazer uma pintura com uma cor mais escura do que esse tom. Então, vamos lá. Então, ficou assim, e agora eu vou remover a parte de trás. Aqui vazou um pouquinho, mas não tem problema, tá? Então agora eu vou passar a fita novamente para poder pintar essas partes que estão só com o primer e já volto fazendo a pintura. E a peça ficou assim. Já pintada com um tom de rosa mais claro, que foi esse tom aqui que eu utilizei. Sequei bem
apliquei 3 demãos e retirei já a fita crepe. Então agora nós vamos fazer um sombreado nessa região clara. Vamos utilizar novamente a fita crepe, então vou passar a fita aqui na parte superior, então vocês precisam se certificar de que essa tinta rosa está bem seca, porque se vocês colarem a fita e ela não estiver seca, na hora de fazer a remoção, vai arrancar a tinta, vai acabar com o trabalho de vocês. Então, vou passar a fita aqui e vou começar a fazer o sombreado. Vou sombrear com essa cor cinza, que foi a mesma que eu fiz a pátina, nessa parte clara da garrafa. E vou utilizar o pincel chanfrado. Passei a fita crepe aqui embaixo e aqui em cima. Se vocês observarem, eu não faço a colagem exatamente onde tem a junção da cor clara com o rosa. Eu coloco um pouquinho mais para cima, para que depois fique a junção perfeita com o sombreado. O sombreado, pessoal, eu explico já num outro vídeo que tem aqui no canal, que é um vídeo que eu fiz um vaso de cerâmica, e eu vou deixar o link desse vídeo com, vamos dizer assim, o tempo exato onde eu começo a fazer o chanfrado no box de informações, para que esse vídeo não fique muito longo. Então, eu vou fazer o sombreado, 2 demãos também, porque a primeira demão sempre fica manchada. Agora nós vamos fazer a colagem da coelhinha aqui no centro da garrafa. Como que eu vou fazer essa colagem? Eu vou utilizar a cola gel, um plastiquinho um pincel de cerdas macias mais velhinho. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou aplicar a cola com o pincel aqui na parte do verso e vou fazer a colagem na garrafa. O processo é bem simples e também eu já fiz no vídeo de vaso de cerâmica para vocês. E a decupagem ficou assim, já seca. O que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um sombreado nessa região externa do coração para que a imagem fique integrada com a pintura, para que não apareça que foi feita uma decupagem. Eu vou utilizar dessa vez um pincelzinho menor de tamanho 10 e a mesma tinta no tom cinza. Então, o que nós precisamos fazer? Hidratar o pincel na água, tira o excesso um pouquinho da água, vem na tinta com a pontinha do pincel, trabalha num azulejo, numa bandejinha, que eu estou utilizando um azulejo, que é assim que eu gosto de trabalhar. E aí nós vamos para a peça, fazendo movimentos suaves, matizando a tinta com a água. Meu pincel ainda está um pouquinho seco. E vamos fazendo o contorno no coração. Chanfrado, pessoal, é treino. Então vocês precisam treinar bastante e nunca desistir. Porque se a gente desiste, né, pessoal, nós nunca vamos conseguir dar um acabamento melhor para as nossas peças, evoluir também no nosso trabalho. Tem um diferencial, né? Porque o chanfrado dá um ar todo especial à peça. E vocês precisam tomar bastante cuidado, porque
porque trabalhar com vidro é diferente de trabalhar com MDF, com cerâmica, tá? O vidro, ele não é poroso. Então, se vocês vêm com bastante tinta, bastante água no pincel, a peça pode ficar manchada, porque aí a tinta pode escorrer e manchar a pintura. Então, isso vocês conseguem ir dosando com o tempo, tá? Se familiarizando com o pincel, treinando, descobrindo o melhor jeito de fazer o chanfrado para você. Eu me adaptei dessa forma, é assim que eu faço. E a tinta aqui para fazer o chanfrado, ela não pode estar diluída em água, nada, ela tem que estar pura. Então, vou fazer esse lado aqui junto com vocês. Vou mostrar a diferença depois. Então, aqui eu já dei uma demão de chanfrado, aqui ainda não, olha a diferença. Eu vou passar mais uma demão, né? Vou dar uma demão aqui, secar e aplicar a segunda demão e já volto para mostrar para vocês como ficou e para a gente começar a trabalhar com um stencil. Olha como já fica diferente, pessoal, a peça com as duas demãos de chanfrado. Fica bem mais bonita, né? Então agora nós vamos trabalhar com o stencil. Vou começar com o de Feliz Páscoa. Eu vou fazer aqui na parte de trás da garrafa. Então, eu dou uma olhadinha, vejo mais ou menos onde vai ficar o meio. Vou colocar aqui a garrafa assim, para poder ficar parada. Venho com um pedaço de fita crepe, para poder fixar o stencil e ele não se mexer durante processo. Então, ó, ficou assim. Trabalhar com stencil é bem simples. Vocês precisam do pincel de pituar, o meu já tá hidratado. Eu vou trabalhar com a mesma tinta cinza e vou trabalhar com esse tom mais escuro do rosa. Então, essa aplicação de stencil ficou assim, eu deixei em cinza na parte superior e um rosa mais escuro na parte inferior para dar um contraste legal. E agora nós vamos trabalhar com esses mini stencils aqui. Eu vou fazer a aplicação nessa parte inferior aqui, trabalhando com essas cores. Um rosa mais escuro, um rosa mais claro, o cinza. Vou fazer um trabalho bem mesclado com essas cores para ficar bem legal. Aí agora eu vou decidir se eu vou colocar os ovinhos ou a silhueta do coelhinho. Vou colocar a silhueta do coelhinho. Então, vou colocar um aqui. Isso eu vou fazer com o cinza. Vou aplicar duas demãos, secar e aí eu já volto para mostrar para vocês como que ficou. Finalizei a aplicação do stencil. Então, como eu comentei anteriormente, na parte de baixo eu utilizei esse de coelhinho, com a cor cinza, um pouquinho da cor rosa. E na parte de cima eu utilizei o stencil de ovinho. Então, eu utilizei as tintas marrom e esse tom de rosa mais escuro. Na parte de cima da garrafa, ficou assim. Pra complementar, então assim, né, gente, depois de utilizar, já coloca
na água os stencils e agora sim. Para complementar, decidi agora, peguei um boleador e vou fazer alguns poás na cor creme, que foi a cor clarinha que nós pintamos aqui esse fundo. E depois vamos fazer um pesponto nessa região na cor preta. Então, para fazer a estampa de poá é bem simples. Boleador na tinta, eu vou começar pela parte de trás. E aí nós precisamos fazer o formato de um triângulo para que tenha simetria a estampa. Finalizei os pespontos da peça e ela ficou assim. Eu gostei bastante do resultado. Fica uma peça super legal para decorar nessa Páscoa. Então, para finalizar, vocês precisam passar o verniz. Eu gosto de utilizar o verniz fosco, mas fica a critério do gosto de vocês. E a aplicação também é simples, com pincel e com rolinho. Eu vou deixar aqui no box de informações um link de um vídeo que eu passo detalhadamente o verniz na peça. Então agora eu vou mostrar o resultado final para vocês e também mais uma opção de garrafinha. E aí, pessoal, gostaram do passo a passo? É uma peça bem simples de ser feita, né? E eu trouxe aqui para vocês agora já envernizada, ela já está prontinha para decorar aí nessa Páscoa. E também trouxe mais um modelinho, utilizando o coelhinho que eu fiz no vaso de cerâmica. E fiz também uma outra possibilidade com uma garrafa menor. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje eu quis falar sobre artesanato sustentável. E se você também chegou agora aqui no meu canal, não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para receber todas as notificações quando eu postar vídeos novos. Um grande beijo para vocês, muito obrigada e nos vemos no vídeo 3 do especial de Páscoa aqui do Plantelier. Tchau!